Gente, estamos aqui no Termo dos Laranjais. Olha aí o parque. Agora nós vamos entrar na fazendinha. É, gente, uma dica pra vocês: vai na Chica Maluca. Pai, meu amor. E o Kaléo tá dormindo, tá tão cansado, ó. Brincou tanto que, ó, dormiu. Nós estamos aqui na fazendinha. Olha os animais, ó. Ele tá mimindo, Cauã, ó. Olha a cabecinha dele. Ele tá menino, ó. Vai lá pertinho dele, Caio. Beijo. Ai, Caio. Já tá querendo na bolsa. Cuidado, Caio. Ai, ai. Passa a mãozinha. Aí. Aí, Cauã. Mansinha, olha lá. Vamos deitar um do lado do outro. Olha ali, ó. Três. Gente. Olha esse daqui, tá do lado do cavalo, ali. Esse é meu filho, assim acaba nosso dia aqui no Termas do Laranjais. Bora que amanhã tem outro parque. Olha, amanhã o bate dividida, bate, o bate dividida, é de um lado de 10 anos.